Quais são as vantagens de se utilizar uma API? Se você não sabe o que é uma API, vai aqui em cima no card que eu te explico. Se você já sabe, então vem comigo para entender o porquê que a gente geralmente, pelo menos na atualidade, a gente tem utilizado muito as APIs para facilitar a nossa vida e no desenvolvimento. Vamos lá? Meu nome é Juliana Mascarenhas e bem-vindo a mais um vídeo simplificando Redes. Até nesse vídeo anterior que eu já comentei, vocês viram, essa telinha, né? Esse slide eu estou trazendo ele de volta para a gente comentar um pouquinho sobre como que ocorre o desenvolvimento das aplicações hoje em dia. Então, quando a gente pensa em desenvolvimento de aplicações, a gente pensa em um modelo em camadas. É até uma questão sobre arquitetura de software. Se você quiser que eu fale um pouco sobre isso aqui, fala nos comentários. E o interessante é que a arquitetura de software moderna ela foi meio que inspirada, acredito que ela foi inspirada no modelo de redes de computadores. E vamos Convenhamos que realmente faz todo sentido. Mas vamos lá por partes, né? Qual que seria a vantagem? A gente consegue modularizar o nosso problema, a nossa aplicação. Sendo assim, cada módulo tem uma funcionalidade e a gente está trabalhando apenas com aquela funcionalidade, certo? Sem se preocupar com outras questões aí da aplicação. E a API ela trabalha dessa forma. Quando a gente cria uma API, a gente cria pensando o seguinte: eu preciso intermediar dois pontos, seja usuário, sistema ou aplicação preciso transmitir os dados entre eles. Por exemplo, eu vou criar uma aplicação de front que vai estar fazendo interface com o usuário e eu preciso acessar os dados que estão no banco de dados. Ao invés de eu colocar tudo no front, ao invés de eu fazer um bicho gigantesco, uma aplicação gigantesca, entre aspas, né, uma aplicação grande envolvendo todo o processamento dos dados, eu segmento. Eu tenho front, o front se comunica com a minha API, a minha API se comunica. Com o meu banco de dados, perfeito? Então a gente modulariza, segmenta. E qual é uma coisa bastante interessante sobre isso? Qual é a vantagem que a gente tem nesse cenário? Eu vou te contar no final. Muito bem, quais seriam as características e as vantagens relacionadas à utilização de APIs, seja na construção de uma própria API, seja na utilização de uma API existente. Eu vou falar um pouquinho disso com vocês nesse vídeo. Mas ok, qual que é. O intuito de uma API? Qual que é o objetivo de uma API, gente? Por que, que eu tenho que construir esse tipo de coisa? Não é mais fácil botar tudo junto? É, em parte. Né? Imagine como eu falei lá atrás: se você modulariza o seu problema, você facilita a manutenção. Quando você precisa lidar com um problema específico, você vai exatamente ali naquele pedacinho que está dando a questão. ok? Então, uma API é feita, né? o conceito de API ela foi criada para que você desse transparência para o seu desenvolvedor ou seu usuário. Imagine que eu estou acessando o site da Amazon, por exemplo. O que, que acontece ali é que eu tenho uma API. Sim, eu tenho uma API. Qual que é o meu intermediário ali? A interface do usuário. Todo o web front ali que foi desenhado para que eu conseguisse acessar as informações que estão dentro do banco de dados. E via de regra, ela é uma API. Você está fazendo a intermediação entre o usuário e o sistema, correto? Se você for pensar no desenvolvedor, como que eu vou ter transparência para o desenvolvedor? Então, é que é coisa interessante. Se eu preciso consumir uma API, não importa como ela me retorna as informações, basta que ela me retorne. Então, eu me preocupo apenas em construir a minha aplicação para que eu consiga consumir as informações e processar essas informações. Eu não preciso me preocupar em como que ela vai estar coletando os dados. Então, a gente tem um nível de transparência com relação ao que ocorre por trás da API, perfeito? Através da API, a gente consegue estender, expandir as funcionalidades que ela possui. Imagine então que a partir dessa do tempo, por exemplo, diversos aplicativos diferentes, diversos locais diferentes, sistemas diferentes podem estar utilizando a mesma API. Então eu pego as funcionalidades existentes, uma API principal, que vai ser estendida para as aplicações. Isso é bastante interessante. Segurança. Como eu não sei como que a API processa os dados, como que ela me envia essas informações, eu não faço ideia de como que é a estrutura toda por trás. Então eu tenho segurança com relação a estrutura que a API está consumindo. Eu não preciso ter conhecimento, por exemplo, do banco de dados da Amazon quando eu estou consumindo informações do site. E por aí vai. E além disso, a parte principal, o core de uma API, acesso aos dados. Então, se eu estou acessando uma API, é porque eu quero os dados que estão sendo disponibilizados pela tal da API. Acredito, então, que vocês conseguiram pegar aí o cor por porquê e as vantagens de se utilizar APIs, né, gente? Então, só voltando àquele questionamento que eu fiz lá no início, por que, que é interessante a gente segmentar? Eu dei um exemplo bem simples, né? Onde a gente tem um front a API que se comunica com o banco de dados. Qual que é a grande vantagem dentro disso aí? Além da gente segmentar e deixar a funcionalidade específica para cada aplicação, a gente tem uma coisinha. Se a maneira com que eu me comunico com o banco de dados se modificar, eu não tenho meu front afetado. O front apenas consulta a API para puxar as informações e a API devolve esses dados que ela buscou lá no banco de dados, correto? O como ela faz, não me importa. Para o meu front, tanto faz como que a API fez esse trabalho, como que ela processou os dados para poder me enviar. Então, se eu precisar trocar, atualizar a minha API, eu não vou ter problemáticas com relação à comunicação entre as outras pontas. Essa é uma vantagem super interessante de quando a gente utiliza esse esquema modular, certo? Que está muito associado aí à maneira como a gente desenvolve, associado à arquitetura de software, tá? E além da utilização de APIs prontas, né? de APIs prontas que você pode consumir, da AWS, entre outras, existem diversas APIs que a gente pode estar consumindo para facilitar a nossa vida, que já, além de trazer dados, já pode ter funcionalidades implementadas. Então, você não precisa reescrever a roda, você já utiliza uma API que está pronta. Tá bom, pessoal? Então, esse é o vídeo de hoje, foi bem rapidinho, Eu espero que vocês tenham se interessado e gostado desse tema. Até o próximo vídeo!